Aí eles fizeram a parte mais cruel desse planejamento, na minha opinião, que eles esperaram o pai sair de casa, aí eles pegaram uma pedra de paralelepípedo, embrulharam no edredom, colocaram na cabeceira da cama, pegaram uma arma, o Daniel pegou a arma, a Suzane foi lá pra fora da casa, passou pro outro lado da calçada, aí ele deu um tiro, fechou a casa toda. Pra ver se o barulho não vazava. Pra ver se o barulho ouvia lá. Caralho, E ela velho. ouviu o disparo longe, e falou, olha, Arma de fogo, a arma não vai esquece. funcionar, porque os vizinhos vão ouvir. Aí eles Eles fizeram isso? Olha os caras, bicho. Olha o que estavam pensando. Planejaram devagar.